São três, que aqui também deve ser usado. Não, parece que é duas e... Não, deve tomar. Could the following athletes please come to the staging area? Casey Matasanga, Hadija Gayanti, Daniel Milova, Paul Ferreira, please come to the staging area. Thank you.
Eu tô lendo. Hoje a noite tem.